Amen. Amen. How much? Diakuso ikatu kainjimbuk. A cura divina é gratuita, não se paga nada. The healing is free of charge. You don't pay nothing for that. O kusaka ko kiadi kwenye futa kima. Aniakusoa nata kimbangi kubanka kuisa baudi akakuyes. Ao ser curado, leve esse testemunho aos demais doentes, às demais pessoas e entrega-lhes amanhã para Jesus Cristo. E testemunha o que Jesus fez no seu corpo concretamente. After you being healed, the only thing God is asking to you, go to announce, go to testify what He has done in your life in order to bring those people tomorrow to God. Kiosi que anda de sanza uya, ubanambangi kwa kwenu, kiosi nzambi wakubanga mkutuwe, pala mungu wisa. Tango mwena mayela makatu kidi muni tuaku telemavene wena nzate kimbangi kuaku. Quando ver e confirmar que a doença, a dor saiu no seu corpo, não hesita, não duvida, levanta, passa aqui em frente para dar testemunho. After feeling healed, don't hesitate, stand and come, run here in front to give your testimony. Ei, é que eu sei que eu ando a mona. Oh, acho que tu é o atundumo. Oi, tu tumbisi atundumo. Oi, binchi que é atundumo. Kushika medingi wiza. Ubana umbangi we. E peço aos que não seja como ontem. Abre as vias para que haja liberdade das pessoas passarem para testemunhar. And please, I'm asking, open the way, open the corridor, so they cannot be, nobody, people cannot not be stopped from coming in front. Que aqui cale calamaza, gingila jiculeno najo. Fala vida nyo sua de sans, fala cubita. Sadi binzambi lukota, mu corridor zosh, mu baka fila gereti nyaku, kashikuwa kuntuala, babingi luele kaliyawa. Servo de Deus, só acumularam aqui à frente, acumularam mesmo aqui à frente. Entram nas filas para depois da oração, ajudarem aqueles que estão doentes a passarem em frente. Luele atei kunatsuka. Vão até lá no fundo, não vai ficar aqui à frente. Wa kuntuala kakwena diambo, kudesha. Aqui não tem problema, vocês querem aparecer aqui. Vão lá no fundo onde tem Belo, pessoas. Babor, conta mulongo. Entram, todos que estão aí na fila, servo de Deus, entram, ah, vão lá no fundo. Bonde longa, miami, miakulu. Deixam já esse corredor. Conta mo corredores. Saia, entram nos corredores. Ngetiboba, vaika. Vamos a falar, servo de Deus, que estão aqui amontoados à frente. E bueno, malo, malo. Protocolo, entram. We are asking to all the servants of God, encontrar lá. Stay, go and leave this place, go to the corridor to open the way. Bem, essas nossas meninas e meninos que estão bem decorados, tipo... Cotaco na catra. Entram também. Na tecuna tsuka. Staff do bom Deus, entram até lá no fundo. O colete verde alface. Os coletes verdes alface. Deno! Mujinjila! Mabikanzambi! Vão lá no fundo! Deno! Jiculeno Jinjila, Mabikanzambi! A filmagem vai chegar lá! Ivueno, Jiculeno Jinjila! Tecula. Queremos ver os coletes verde alface até lá na ponta! We want to see all with a jacket going through the corridors. Mas não falamos para impedir a via! And é andar! We're not asking you to close the way the corridor. Fala com Jiculeno Jinjila! Anandumba e Nababa! Vai, cadê com a tua? Ó meninas, desse lado, em frente do apóstolo! Meninas de colete verde! Vão lá no fundo! Vai no fundo! Queremos ver os coletes verde no fundo! Vão no fundo! Chegam lá na ponta! Deno Cuná! Fala com Jiculeno Jinjila! Esse lado, as meninas que estão até coletes. Aquele lado, com coletes. Entra na Bocorena. Bocorena, que vamos cuivar. Bocorena, coco, com bola, panhão. Vamos embora. Bocorena. Tem espírito impuro para vocês meterem barreira. Bacato. Vocês são os coletes. Cortamos o corredor até vão lá no fundo. Cacala caleno, deno, bocorena, maca cala cala. Vocês são os escudo. Vão lá no fundo. É no mana balanho. Deno cacacala calheiro. Queremos ver os coletes verdes lá na ponta. Inspetor, controle essa gente aqui. Os protocolos também. The protocol too. Façam a mesma coisa. Do the same. Go there down. Querem ser filmados? O filmagem vai chegar lá na ponta. Amém. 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 Aueluleca minu yashikaloniakisa. Pergunta-se. Tenha fé que Jesus vai vos curar agora. Now you are...
Now you have been asked, do you have faith? You believe Jesus will come to heal now? Ami budisa, mala nikishika nukia kuila Jesus kishwanda misaka mukindala. Sangula koko kwa kumukiese. Levanta sua mão. Aleluia. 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 Amen. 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 Bonga koko kwa kutule bele kimbefu. Agora sim, chegou o momento da verdade. Pega na sua própria mão, coloca onde está a doença e a dor, toda parte do seu corpo, toca lá. Now it is the right time. Take your own hand and place it where you are having a pain or disease. Se é nos olhos, põe a mão nos olhos. Tá? Bom, mato, tu lembra, se é nos ouvidos, põe nos ouvidos. Bom, baba, tu le coco, se é mudo, põe na boca. Vunima, se é na coluna, vumu, barriga, malu, qualquer piqui, parte. Tudo bem, bio. Mesmo no bumbi, na hérnia, põe na mão. Now it's a time you to put your hand where there's a disease. Doesn't matter where it is. If it is in your eye, put your hand on eye. On your ear, put your hand on ears. If you're deep, put your hand on your ears. Doesn't matter esse where it's suffering. Esse irmão que tá fardado de verde. Você nem você vai mais. Com a tua farda e boné, vai lá no fundo. Vai lá no fundo. Vai lá no fundo com a tua farda. Together with a uniform, go down. Nós queremos ver corredor livre. We want to see the corridor free. Jigule no gingila, tome cena com ele, gingila, gigicuca. Simba, bele, bele, maiel. Agora se cada toca onde está a doença. Simba, no que há. Tu lá no quarto, com toda a fé. Jesus quer operar milagre no coco quarto. Jesus quer operar milagre na sua própria mão. Now with a faith, put your hand where there's a disease before. Não, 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 amen. E quando ouvir a voz, amen, remova sua mão automaticamente. And once you hear amen, all of a sudden take away your hand. Que wanda kuiva amen. Katula lukwa koni lusolo. Telema balamoshi na tango. Quando ouvir amen, tu, paralítico, levanta-te, cego, vê, surdo, ouve, mudo, fala. And once you hear amen, you blind start seeing, you lamp stand up, you deaf start listening, you mute start speaking. Cada um fecha os olhos agora. Now we all mesmo que tenha muitas doenças, uma seleção da enfermidade no corpo, põe a mão no peito. If you got so many diseases on your body, put your hand on your chest. Ne wala ni mauhasha vulu. Tula ngolo kwako butulo. Ukutukia kulupita alokeni avotia nda. Tula koko bantima. Se a tua parentela está no hospital ou num país longínquo, põe também a sua mão no peito. If your family is lying now on a hospital bed or is far away from here, just put your hand on your chest. Onda ndu yese yala kushipitale, bayala kuishia makanga. Tula ngolo kwako le butulo. Ele quer operar maravilhas, sinais e produz milagres no nosso meio. Lord, now want to perform wonders and miracles among us now. Wene wamesena kubanga madiwanu ni jimbwete bukashiketo. Bika muto muto katele mabele kena. Agora fica de pé onde está. Cada um mantém-se de pé onde está. Now stand still where you are now. Vamos orar. Imanango buala. Tata, tata, de longo mazulu. Pai, pai, pai santo no céu. Ngeye, wase mazulu em todo ele com Deus. És tu, criador do céu e da terra e todas as coisas que nela existem. Avenan zambi, kaka que fale que ninguém. Não há outro Deus semelhante a ti, Senhor. Avenan lendo que na telma batalha. Não há nada que pode levantar, resistir diante de ti, Senhor. Avenan mosco na ninguém poderá impedir que o Senhor apresse fazer no seu povo. Tata, pai, nesta tarde vim diante de ti. O cumbo mora com Jesus Cristo. Em nome do teu filho Jesus Cristo. Eu peço-te a favor e o bem do seu povo. Tala,
Olha a sua aflição e sofrimento. Olha o seu sofrimento e doença. Satanás está lhes afligir, atormentando. Espírito impuro lhes incomoda, lhes inquieta. E não tem quem pode lhes ajudar. Olha desde amanhã que deixaram as suas casas. Para que o Senhor se compadeça deles. Para lhes ajudar. Pai Santo no céu. Jesus Cristo me prometeu. Tudo que eu pedir a ti. Em nome dele. O Senhor me concederá. Por isso agora eu peço. Cura, ajuda o seu povo. Passa no lugar do seu povo. Com todo o seu poder e autoridade. Pelo teu espírito da maravilha, Senhor. Tendo o seu braço direito. Eu estou olhando o seu braço direito que tem poder e autoridade. Segura e toca cada um. Cura e liberta cada um. Pai Santo no céu. Seu nome é tremendo entre as nações. Não há outro Deus semelhante a ti, Senhor. Por isso eu te glorifico, tu a te honrar. Porque nos prometeste estarei convosco todos os dias até a consumação dos séculos. E ainda prometeste, onde estiver dois ou três reunidos em seu nome, o Senhor está no meio deles. Pai Santo, te agradeço de ouvir essa oração e súplica. Te agradeço porque tu me escuta a todo momento que eu te peço. Te agradeço nesta tarde. Desce com todo o poder e autoridade. Para que possa libertar cada um. E com tom de latata. Te agradeço, Senhor. Agora, Senhor, me viro contra o Satanás de Abô. O cumbo Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Bem, eu sou o Eu fui dado poder, liberdade e credenciado para servir o nome de Jesus. E expulsar os demônios e curar todo tipo de doença e enfermidade. Satana Kalipemba. Satanás diabo. Pebizambiza osso. Todo tipo de demônios. Pai. Eu vos ordeno, saiam. Como isso? Em nome de Jesus. Pai, como bato mal. Sai no povo de Deus. Eu lhe encalo a unha na contrama. Satanás, você tem um grande problema diante de Deus. Que acamenga a mamãe na zama. Por ter derramado o sangue do nojento filho de Deus. Sediando um fulo que se mudou porque não está. E o seu pai o ressuscitou no terceiro dia da morte. Eu lava com o colombo aclamo caia. Hoje é sentado à destra direta na eternidade. E a unha te cocanga, Satanás. Por isso, Satanás, eu te encerro. Como isso? Em nome de Jesus. Pai. Saite! Malade maquilau! Doença de maluquice e demento! Pebe que pofo mexe! Espírito da cegueira de vista! Pebe, fama! Espírito de surdez! Pebe, baba! Espírito de mudo! Malade machingo! Dor do pescoço! Malaria, febre tifoide! Malaria, febre tifoide! Paludismo! Mucumbo Jesus! Em nome de Jesus Cristo! Vai! Saia deles. Continuaco como não torna mais a entrar. Malade manima. Dor da coluna, dor das costas, dor de rins. Malade matulo. Dor do peito. Malade estômago. Dor de estômago e gastrite. Malade diabetes. Doença de diabetes. Malade pate. Doença de dor da costela. Malade sida. Doença de vírus de VH sida. Mucumbo Jesus. Em nome de Jesus. Pai. Saia! Pai, saia e não torna mais a entrar neles! Malalima vumulunza! Diarreias e dor da barriga! Pebi, ngangan kishibi pangula! Espírito de curanderismo, feitiçaria e mágico! Pebi, kindok! Espírito da feitiçaria! Pebi, luvun! Espírito da mentira! Malalima vumukindunza! Dor de todo o corpo! Vumo que lunda. Dor da barriga. Vumo que paica. Diarreias e cólicas. Cubo de mangue. Hemorragias. Quente o apipa e a calipipa. Espírito de marido e mulher de noite. Mucumbo, yes. Em nome de Jesus Cristo. Paica. Saia. Malalima que coca. Doença de paralisia coxo. Mucumbo, yes. Em nome de Jesus. Paica. Saia. Malalima tando. Doença de emagrecimento do corpo. Malalima pique. Doença de hérnia. Malalima gabatis. Doença de reumatismo e trombose. Malalima nyang. Doença de gota epilepsia. Mucumbo, yes. Em nome de Jesus Cristo. Vai cá. Saia neles. Malalima cobula. Doença de tosse e tuberculose. Yet, eu vos encerro. Vai cá, mamá. Saia no povo de Deus.
Pebi bonda saligado. Esperto destruir o trabalho da mão dos homens. Pebi bonda mauta. Esperto da esterilidade. Mocumbo yes. Em nome de Jesus Cristo. Pai, como saia neles. Continua como bau. Torna mas entra neles. Lá de uma tensão baixa. Doença de tensão alta e tensão baixa. Mocumbo yes. Em nome de Jesus Cristo. Pai, cá. Saia. Mocumbo yes. Em nome de Jesus. Yetiko cá. Eu te encerro. Lá de uma peça. Doença de lepra. Pai, como como é? Sai em nome de Jesus. Pila, pebe, qualquer zambi. Tipo de espírito impuro. Zeti, que está a afligir, a atormentar os filhos de Deus. Yes, eu vos encerro. Pai, como como sai em nome de Jesus. Falta de trabalho em desempregados. Aqueles que não casam solteirões. Yes, canga, eu estou a encerrar todo o tipo de celibato. Saia. Pai, como bau. Saia neles. Tata, mamazulu. Pai santo no céu. Walongo, walongo, santo, walongo. Santo, santo. Ecutonde la tata mukokla. Agradeço, Senhor, desta tarde. Mona mango biaki. De ver maravilha se nasce produzir no meio do seu povo. Bika wajitiswa. Que seja honrado e glorificado. Que seja honrado e glorificado. Porque está escrito. Ele na cruz carregou toda a nossa doença. Carregou as nossas doenças. Tomou o lugar da nossa morte para que vivêssemos. Carregou a nossa condenação e maldição. Está escrito. Pelas suas feridas fomos cerrados. Satanás é o tencerro. Por isso, filho do homem velho, para desfazer as suas almas, doenças e problemas que incutiste nos homens. Por isso, Satanás não tem servo. Yes. Em nome de Jesus Pai, Cristo. Saia neles e não torna. Saia. Tate cotonde la mamango bia. Pai santo, te agradeço pela sua maravilha, Senhor. Que seja honrado e glorificado eternamente. Não há outro Deus semelhante a ti. Somente tu. Amém. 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 Em nome de Jesus, tira a mão. Tira a mão. Tira a mão. Levanta. Surdo homem. Mundo ouve. Mundo fala. Erga até você que não erga. Inclina você que não inclina. Estica a perna no braço. Estica a sua mão. Em nome de Jesus. Mexe o seu corpo. Em nome de Jesus. Pela sua fé estás curado. Zangula boca, Zulu. Cada um levanta a mão. Renda graças. Aleluia. Lord, I thank you, Almighty God. I thank you for the things of God. Hallelujah. Renda graças. Lord, you have shown your power and your love in this place, healing your people. In the name of Jesus. Amen. Amen. Salva de palma, Jesus! Palma, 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 palma! Palma! Vai cá, mucumbo, Jesus! Sai em nome de Jesus! Ele é nheco, sumo, já estás curado pela tua fé! Vai cá! Saia! Vai cá! Saia! Olha o teu corpo! Olha o teu corpo! Controla o seu corpo! Vai cá! Saia! Vai cá, mucumbo, Jesus! Sai em nome de Jesus! Vai cá! Saia! Vai cá, meu velho! Sai onde estás! Como é? Em nome de Jesus! Vai cá! Saia! Vai cá, como é? Saia em nome de Jesus! Como é? Em nome de Jesus! Vai cá! Saia! Começa a ver! Levanta! Começa a ver! Começa a falar! Saia em nome de Jesus! Vai cá! Saia! Vai cá! Saia! Como é? Em nome de Jesus! Vai cá! Saia em nome de Jesus! Como é? Em nome de Jesus! Vai cá! Saia em nome de Jesus! Saia em nome de Jesus. Como é isso? Saia em nome de Jesus. Descendi lá.
lead the way. Let them Control your body. Keep on controlling your body. Langa kiambote mkutuwe. Estamos à espera você que ficou curado. We are still waiting for you to come, the one who have been healed. Namkuku kingila eye wa disanze. Tira dúvida. Don't leave your doubt, tira dúvida. Leave your doubt away. Fé. Have Venda a faith. Seu testemunho. Come and give your testimony. Sai em nome de Jesus. Come out by the name of Jesus. Bioque salato, deixa passar as pessoas. Let the people to pass through. Se não gira a tua vida. Hoje é hoje. Lelo, lelo. Bioque salato, deixa passar pessoas. Let the people to pass free. Sai! Come out! Tunda, za! Você que está lá no fundo, sai! Passa aqui à frente! You dead the back, once you get healed, come at the front! Ei, eu olho a curota com a nhoco! Ei, eu olho a sanza, tunda! Aleluia! Amém! Está lá, nituaco, mukedika, mukedika, menenyako, subulekelemin. Controla o seu corpo! Na verdade, na verdade! Tendo a fé, estás curado em nome de Jesus. Control your body, truly, truly, you have been healed once you have believed in Jesus. Langi de la mukutu e mukidi nikidi, ki wala nikishika nu, e wadi sanze mudishina dia Cristo. Nkwa imbangi dinafunu, yambula mutu kamani sa pova kene yao, kazenga bakati. E ao moderador. Na cortala no meio. Ao moderador do testemunho, deixa a pessoa acabar o seu raciocínio no testemunho. O que é que Deus fez? Não limpeça como fizeste ontem. The person who's up here leading people to testify. Agora se vamos sentar para ouvirmos atentamente os testemunhos da cura, o que Deus operou. Now let us all sit down to listen with very attentive to listen what God have done. Okay. Precisamos seu nome, o que que aconteceu, quanto tempo durou. We need your name. Eu vim agradecer a Deus. Eu sou a Maria Félix de Castro. Vim testemunhar a Deus porque Deus abriu meu ventre. Eu casei e fiquei 9 anos sem filho. Na campanha internacional do ano passado, Senhor me abençoou esta bebê. É She was barren for 9 years. Campanha aqui. Last year. Alexandre.
Campanha Senhor... aqui. Foi mesmo neste mês, no ano passado. Aqui. Mês de julho, aqui neste lugar, apóstolo. Está aqui a criança. Palma! Uau! Chega-lhe! Igreja, bate palma, bate palma, palma, bate palma! O que aconteceu? Está mostrando o cartão dele do batismo, que hoje ela foi batizada. Bate palma para nosso Senhor Jesus Cristo. Pode vir mais uma. O seu nome, o que aconteceu, quanto tempo fez? Marcelina Manoel, depois do louvor, estava me sentindo muito mal, com muita dor de coluna e bexiga. Depois da oração, Jesus me curou. Salva de palma, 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 palmas. Pode vir subir. O seu nome, o que aconteceu, quanto tempo fez? Chamo-me Finesa Manoel, 5 anos com câmbria. Com a oração do Pai, o Senhor acabou de me curar. Salva de palma, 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 palmas. Vem subir o seu nome, o que aconteceu, quanto tempo durou? Chamo Ana Sebastião. Já tenho comido 3 semanas, dor de perna, coluna, não estou conseguindo. Está mesmo aí, estava com a rasca, mas com a oração de papá está curado. Salva de palma, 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 palmas. Venha subir, o que aconteceu contigo, quanto tempo fez, iniciar pelo seu nome. Maria Cita Miguel, eu vi testemunha, meu Deus, e assim, pai, estava a orar, senti um algo sair na minha casa, sair no meu corpo, eu pus também testemunha. Salva de palma, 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 palma. Feeling free. O teu nome, o que aconteceu, quanto tempo durou? Sou a Cristina David, estou com problema de cancro há dois anos, então vim aqui, passei toda a noite aqui, estava para ir no hospital. Peguei aqui no meu céu, já não tem nada. Oh, she was feeling... O caroço que estava no céu desapareceu. Shekele! Bate palma, bate palma, bate palma, bate palma. Jesus, cura ou não cura? Cura. Eu sou a Lúcia Felícia, vim testemunhar. O meu neto desde o dia que nasceu. Tinha hérnia, mas na oração do pai, eu despi meu netinho, já não tem nada. Deixa eu ver também. Levanta. Não tem. Levanta, criança. Ficou tudo bom. Tem todas as coisas bem completas. Chega-lhe. Jesus, Jesus. Hérnia sumiu. Pode vir subir. Mais um outro testemunho. This boy had hérnia. O teu nome, o que aconteceu? Quanto tempo fez? Eu sou a Madalena Francisco, vim testemunhar o meu Deus porque ele é maravilhoso. O meu filho é atormentado com vários tipos de doença. Satanás é dor de cabeça, infecção pulmonar e todo o corpo. E agora está curado. Hoje é o Senhor curou. Salva de palma, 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 palma. Jesus está sempre bem. Vou testemunhar a favor da minha irmã, estava com dor da bexiga. Com a oração do pai, estava feita. Está curada, sim, senhora. Palma, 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 palma. Vem subir, o que aconteceu, quanto tempo fez? Eu chamo Isabel Acambar. Meu neto está na província. Está 5 anos com maluquice, mas com a oração do pai já está curado. He's healed by the power of God. Palma, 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 palma. Sobe. Mamá, já estás a andar? Anda. Suba. O teu nome é quem? Fica de pé. O teu nome? Helena Gomes da Costa. O que aconteceu, mamãe Helena? Primeiro atestado, segundo atestado. This woman had backache, was feeling backache, and also high blood pressure. Não dá, de cacarim. Até me fechou. Quer dizer que o ano, o caminho onde passava as fezes estava fechado. She could not go. E agora abriu. Abriu. Ela sentiu que abriu. O ano dele estava fechado e ela sentiu que abriu. É milagre ou não é milagre? Bate palma, bate palma, bate palma, bate palma. 16 anos. Você é filha dela, né? Não, eu é que preguei a palavra. Mas quando me fechou,
6 de janeiro até hoje. Since January she could not release herself. O ano dela fechou desde. Não conseguia obrar. Obrava tudo é chorar. E agora se abriu. Igreja, bate palma! Bate palma, bate palma! Isso é que. Olha, escuta uma coisa. Olha só. Atrás, como estava fechado. A velha obrava aqui na mulher, aqui à frente. What was happening, uma coisa incrível. Saía cocô a partir daqui de frente. Atrás estava fechado. Jesus, cura ou não cura? Bate palma, bate palma, bate palma. Essas são as coisas que no Kimbanda, nos curandeiros, usava e não lhe deu cura. É somente agora que o ano dela se abriu e pode cagar à vontade. Igreja, mais uma vez, cheque-lhe! Mamá, vai! A tua fé te curou. Desce devagar. Aquele que acreditou no evangelho e quer ser batizado, temos água nos nossos tanques do batismo. Acreditou? Manifesta-te, te batizarão. Those who have been baptized, if you believe, you can be baptized today. Eu sou a Tomás, Susana Tomás Capenta. Estou há 3 meses com dor de barriga, não consigo dormir. Agora só acontece de noite, mas hoje, ontem vi aqui, estou acantonada aqui, dor de barriga passou. Salva de palma, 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 palma. O que é que aconteceu, quanto tempo fez? E nos dá primeiro o seu nome. Sou Fernanda Miguel João Gomes. Estou há meses doente, mas com o coração do papá, estou curada. Salva de palma, palma, palma. Feeling free. Salva de palma. Pode vir subir. O que aconteceu? Quanto tempo fez? Chamo Maria Afonso. O meu papá tinha problema de atenção alta. O Senhor lhe curou. Salva de palma, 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 palma. Então, quem é a mãe, afinal? Poxa, deixa a mãe. Mamá, vem. Mãe genuína é ela. Então, que conhece a história é ela. O que é que aconteceu, mamá? O teu filho. O meu filho, quando mija, tem problema quando mija, começa a gritar, grita muito mesmo. Grita muito? Sim. E agora? Fica mesmo a se espremer, sente grande dor mesmo. Complaining, feeling pain. Ele aperta mesmo o sexo. Para fazer xixi tem que apertar. Tá mesmo, sente muita dor. Depois a minha irmã me chamou, disse, vamos na cabana de cura. E agora mijou? Mijou. Olha só, escuta. After prayer, vem, this não boy tenha medo. Was able to urinate without any problem. Desce. Aqui no meu território, desce, em nome de Jesus. Tira, pastor. Nome de Jesus Cristo. Esta criança não fazia urina bem. Antes de urinar, before, ela tinha que apertar no sexo. Quer dizer, espremia para xixi sair. Agora até que a mãe dela está alegre que o filho mijou. Quando o apóstolo disse amém. After prayer, a criança mijou sem espremer, está mijando à vontade. Jesus, Jesus! Vai em paz. O Senhor curou o seu filho. The Lord Jesus healed your son. O teu nome, o que aconteceu, quanto tempo fez? Meu nome chama-me Simão Calunga. Sim, papá Calunga, o que aconteceu? Eu tenho problema da visão, mas já estou a ver bem. Está a ver bem? Esse blind. Quantos dedos? Quantos dedos? Já está há 5 anos. Esses são quantos dedos? Um dedo só. One finger. 5. 5. Esse velho não estava a ver. Ele contou. Jesus, Jesus!
O azul de descer. O velho Calunga já está a ver. Nome do seu tempo. Malães Antônio, meu nome. Não vou testemunhar ainda a minha doença e nem os problemas. Mas só tenho uma coisa que eu posso dizer aqui. Que todos os irmãos prestem atenção do que eu vou dizer. Eu preciso entregar algo para o papá Simão Lutumba. Entrega! Eu quero provar da fé que eu tive. E eu consegui fazer e preguei a palavra a todo o sítio onde eu andei. Os irmãos que estavam aqui quisem me impedir, mas eu não quero com impedimento. Oh, fala já, seja breve. Quero entregar uma carta que eu escrevi às madrugadas porque Deus falou comigo. Eu quero entregar esse senhor porque esse senhor Deus está a trabalhar com ele. Todos os irmãos aceitem Jesus. Ok. Nós já subimos. Ele é nosso apóstolo. Ele já prega aqui. Em nome de Jesus, esse espírito de profecia é de mentira. Nós já conhecemos. É homem de Deus. Não é você que vai nos ensinar. Nome do nosso tempo. Nega, não lhe resista. Nega. Eu chamo Afonso Teca. Hoje é o último dia de estar em vida, porque o plano estava morrendo dia 23, que era hoje. Mas pela graça de Deus, Deus derramou o Espírito Santo em mim. Salva de palmas! Vem subir, o que aconteceu contigo? Quanto tempo durou? Sou Reginaldo Manuel, andava com paludismo há 3 meses. E febre tifoide, infecção nos pulmões. Mas depois da oração, tenho a fé que Jesus me curou. Typhoid, fever, salva de palma! Jesus! Controla ainda o teu corpo, controla a criança. Se alguém está curado, não esconda o que Deus te fez. O seu nome é? Fernando Paulino. O que aconteceu, Papa Fernando? Sofri 5 dias de dor de cabeça e tosse. E agora se sente bem? Estou livre. Salva de palmas! Aquele que acreditou no Evangelho e quer ser batizado, pontificas e pronuncias, te batizarão. Eu sou Lourenço Antônio Miguel. Venha orar a favor da minha família que se encontra atormentada, mas hoje tenho uma fé que já estão curados. Salva de palmas! By the grace of God, believe that the Lord touched the family and their eu life. Chamo Luiz Carlos Canga. Eu fiz 5 meses doente com uma infecção que me assolou a partir da coluna vertebral até o peto. E o peto ardia muito. Não me deixava até ir à paróquia. Porque dores eram intensivas. Fui aos doutores. Passei doctors. Em vários doutores. Doutor de medicina. Doutor de cardiologia. Dermatologia. Infecciosia. Mas não me curaram. Hoje senti as dores. Passou. Salva de palma para Jesus Cristo. Eu é. Eu sou Alberto José. Estou aqui, tinha sempre, tinha cá, tinha com doença da gota, tinha doença da gota, a promessa que me prometeu é essa aqui, tinha. Ontem caí, quando caí, até meus amigos vieram, tinha. Doença de gota? Sim. Quanto tempo fez? Já está 1 ano. Agora já se senti bem? Já estou a me sentir bem, mas agora, quando eu fui, quando eu caí, a boca ficou torta, então... Me mandaram aí na Maria Pia, porque Maria Pia tem especial para te endereçar. E agora? Fui lá, ainda me levaram até na morga. Quer dizer, consideraram-te que já estás morto? Me levaram até na morga. E colapsed no hospital. Aqui, almost Satanás, was put in a mortuary. Presente, because of this epileptic problem. Escuta, esse irmão aqui caiu a doença de gota. E quando ele caiu, dessa vez levaram-no. Até a casa mortuária. Was taken almost pensando que estava morto. They thought that he was dead. Mexendo-se. But viram que está bom. E lhe trouxeram aqui. Agora a boca já mexe. A boca já está. Fala, aleluia! Aleluia! Palma! Eu! Pode vir. O que aconteceu? Quanto tempo durou? Meu nome é Felipe Manoel Ferreira, tem uma dor de cabeça, Deus curou. Depois da oração, Deus curou. O quê? Ninguém ouviu? Tinha dor de cabeça, Deus curou. Salva de palma! Aqui, a nosso lado, tem uma criança perdida. Se a mãe, porventura, está ali, venha localizar o seu filho. Eu sou Adolfo Manoel, você tem a dor do peito, Deus curou. Salva de palma! Aleluia!
Eu sou Mário Miguel José, estava com enfermidade, dor do ouvido. O ouvido não parava de gritar há dois anos. Mas através da oração do Pai, estou curado em nome de Jesus. Palmas! Pode subir, o seu nome é do resto do tempo. Eu sou Antônio Domingo Diogo Francisco. Saí do Rio Longa, vim para orar minha família, mas tenho fé que já está curado. Salva de palma. Vem subir, o que é que aconteceu, quanto tempo fez? Eu sou a Margarida Domingo, estava atormentada há 7 anos com espírito de hemorroide e esta hora a infecção pulmonar durante 3 meses. Essa hora sentiu um moco. Salva de palma. Eu sou a irmã Elizabeth Kipipa e fui liberta do espírito da lascívia que estava comigo há 2 meses, amém? Salva de palma. Miguel Vicente, tinha problema de ouvido da barriga, mas passou com a oração. E agora está a ouvir bem. Está a ouvir bem. Palma. Nome do resto do tempo. Wanda Luquenia, fiquei atormentada com cabeça aberta durante 2 anos, mas pela graça de Deus estou curada. Salva de palma. Controla seu corpo, não esconda testemunho. Nome do resto do tempo. Eu é Maria Munema, onde passou Maria aqui mesmo na campanha. Salva de palma. A mãe que deixou perder a criança, ele não quer falar o nome, está a chorar. Vem em encontro do seu filho onde eu estou. Rosária Carlos é meu nome, vim pedir a favor dos meus pais que estão atormentados com AVC. Eu também estava há 3 anos com problema de hemorroide, mas tenho a fé que estou curada. Okay. Salva de palmas. Venha subir, o que aconteceu contigo, quem é o seu nome? Chama-me Vitória Tomás, eu vi com dor da coluna, dói tanto, há 10 anos para cá. Agora com a oração do Pai, estou curado. Salva de palma. Povo de Deus, bate palma para a glória do Senhor, bate palma. Nome do resto do tempo. Filipa Caçua, eu tinha aqui isto há 3 anos, mas pela oração do Pai, então a fé que Jesus curou. Salva de palma. Eu sou a Sonia André, tinha dor do pé há quatro meses, mas então a fé que Jesus me curou. Salva de palma. Vem subir o seu nome, o que aconteceu, quanto tempo fez? Luzia Bartolomeu, vi testemunhar, mas é muito bom. Eu estava ofendido, foi 3 meses. E dor do peito pela graça de Deus, estou curado. Salva de palma. Não te vá embora. Ainda tem testemunho que vai aumentar a sua fé. Espera ouvir. Chamo-me Isabel da Costa. Eu vim orar ao favor do meu pai e da minha irmã. Estão curados? Sim, estão curados. Salva de palma. Seja breve, o que é que aconteceu? Quanto tempo fez? Eu sou a irmã Esperança, tinha dor de barriga, tinha dor do ouvido. Minha irmã também deixou com o ferido na boca, depois da ação, hoje me curou. Passa, Alex. Eu também não entendi nada. Bebê, qual é a doença que tinha? Dor de barriga. Dor de barriga, Jesus curou. Palma. O seu nome, o que, é que aconteceu, quanto tempo fez? Eu sou a irmã Regina Antunes, vivo há 7 anos. Com muitas enfermidades no meu corpo. Mas eu tenho a fé que Jesus hoje já completou. Salva de palma. Vem subir. O seu nome, o que aconteceu? Quanto tempo fez? Eu sou Ana Domingos Gonçalves. Pedi a favor do meu filho que está incomodado e meu neto. Pela oração do Pai, Senhor, acabou de curar. Salva de palma. Vem subir, minha querida. O seu nome, o que aconteceu? Quanto tempo fez? Eu sou a irmã Mariana Francis Gonçalves da Cunha. Eu vim ontem bem atormentada com dor das costas, não podia virar, mas pela graça de Deus estou curada. Salva de palma. Jesus. Esse é grande. Chama Lousa Manuel. Tinha doença da coluna, não vale a pena mesmo. 1 ano e 10. Back for 1 year. Até... Não dá mesmo. Hoje, Deus me curou. Salva de palma. Jesus. Eu sou a Jandira Segunda. Na hora da pregação, a cabeça estava me dando, mas pela oração do pastor curada. Salva de palma. Aquilo que Deus fez em ti, não esconde. Se há diferença que está notar, vem dar seu testemunho.
Amém. Eu sou a Esperança Mateus. Tinha dor de bexiga, dor de estômago e ferida no coração. Mas desde ontem eu estava vindo aqui com as pernas inflamadas. Mas Deus já curou, já lhe vazia. Minha barriga estava muito cheia. Não estava conseguindo andar, mas eu já estou conseguindo. A minha barriga lhe vazia. Não chore mais, alegra-te, Deus é bom para conosco, não me adoece o tempo. Eu sou Maria Joaquim, mulher do Silva, me pedi casamento, mas ele está bebendo. Quando depois está lutando com outras mulheres, não aceita. Jesus curou para ele. He's not healed. She's not yet healed. O amor. Elisete Rubio é o meu nome e tenho três testemunhas a dar a meu Deus yet. Porque ele é muito bom. O primeiro testemunho é que deixei a minha irmã com tumor e tenho a fé que eu vou lhe encontrar curada. O segundo, deixei o meu irmão com pneumonia, vou lhe encontrar curada. Salva de palma! O seu nome, menina, o que aconteceu, quanto tempo fez? Eu sou Teresa Gomes Lopes, tenho com dor de barriga, mas coração do pai tá curado. Salva de palmas! Vem subir, o que que aconteceu contigo, quanto tempo durou? Primeiro iniciar pelo seu nome. Eu sou a Marcelina Francisco, desde onde eu estou com dor do estômago. Hoje o pai curou, eu vi uma coisa... Salva de palmas! Vem subir, devagar e bem. O seu nome, o que que aconteceu, quanto tempo fez? Eu me chamo Silvia. Eu tenho dor de cabeça, mas com sanção. Salva de palmas! O seu nome, o que é que aconteceu? Eu me chamo Jandira. Quando vim aqui na campanha, vim bem. Mas depois de um tempo, comecei a sentir uma dor de cabeça intensa. Quando o pai foi à oração, salva de palmas! Nome do seu tempo. Essa irmã Meuri, meu filho estava incomodado, tinha... dor de barriga e diarreia, mas tenho a fé que Deus já curou. Já curou, sim, senhora. Palmas. Nome do seu tempo. Eu sou a Marisela Mongrestia. Deixei a minha avó incomodada. Depois da oração, Jesus lhe curou. Sim, senhora. Palmas. Vem subir. O nome do seu tempo. Sou a Carla Dão Domingos. Vim aqui com muita dor de cabeça, mas da oração do...